Em 2021, a Universidade Federal de Santa Maria é apontada como a 29ª melhor universidade da América Latina e Caribe, de acordo com um ranking da instituição britânica Times Higher Education, um dos mais conceituados levantamentos internacionais do ensino superior. Se nós olharmos a média dos rankings, e especialmente os indicadores da universidade, nós vamos ver um crescimento contínuo. O THE é um dos indicadores que aponta esse crescimento, né? É um dos rankings que aponta esse crescimento para a universidade. Vejam que nós saímos da 51ª posição na América Latina para a 29ª. Esse é um salto gigantesco em termos de posicionamento em rankings de qualificação das universidades. Nós estamos, por exemplo, no ranqueamento do Ministério da Educação, a um passo, né? E a poucos pontos, pouquíssimos pontos, eu diria que décimos de pontos, para chegarmos ao conceito de excelência do MEC. E isso deve acontecer com tudo, como tudo está indicando, no ano de 2022, na avaliação de 2022. Isso é resultado realmente de todos os esforços, da dedicação de todos os setores da universidade. Na parte do empreendedorismo, por exemplo, a universidade também ocupa uma posição de destaque nacional. E por aí nós vamos trabalhando em várias frentes. Nós somos a 25ª universidade mais sustentável do país, né? em franco progresso para posições ainda mais confortáveis nesse quesito, por absoluta responsabilidade pedagógica e ambiental da universidade. Envolvimento da pesquisa, do ensino, da extensão, que vem efetivamente mostrando um crescimento contínuo da universidade em todos os indicadores.